Olá pessoal, me chamo Vitória e nesse vídeo aqui eu venho dar o meu depoimento sobre o livro Manual da Mulher Sábia. Venho dizer para vocês, pessoal, se eu gostei do livro, se realmente tem feito diferença na minha vida, tá? Dicas que eu recebi dentro do livro. Vou falar para vocês se vale a pena você investir o seu dinheiro nele, tá? Veja o vídeo até o final, tem informações importantes para passar aqui para vocês em relação ao livro Manual da Mulher Sábia, tá? E pessoal, eu conheci o Manual da Mulher Sábia, pois eu gosto bastante de ler, né? E eu estava buscando livros de desenvolvimento, né? Em especial para se desenvolver como mulher, enfim. Como eu sou muito jovem, né? Tenho muito o que aprender, tem muitas coisas que preciso amadurecer, saber como agir da forma correta, né? Também segundo a Bíblia, enfim, eu queria um livro que fosse de autoajuda, né? Que fosse de desenvolvimento. E eu gosto tanto de e-books quanto de livros físicos. E eu tava pesquisando vários livros e acabei conhecendo o Manual da Mulher Sábia, que é um livro totalmente digital, né? No qual te dá conselhos para você se tornar uma mulher sábia no dia a dia. Dessa forma você saberia assim aprender a lidar melhor com os problemas que surgirem. Também serviria para muitas situações, em especial para mulheres casadas que desejam manter ordem no casamento, como tornar o casamento duradouro, né? Como eu namoro e estou prestes a casar, né? Então eu achei que esse livro iria me ajudar bastante. Então eu resolvi adquirir o meu acesso, tá, pessoal? E eu gostei bastante. Eu já li e dentro do livro tem muito conteúdo que vai te ajudar bastante, você mulher que quer se desenvolver. Tem tudo, tá? São 10 regras para uma mulher sábia, 5 coisas que a mulher sábia não faz, 3 condutas de uma esposa sábia, oração para você abençoar o seu casamento, namoro, enfim, o que não pode acontecer no casamento. Também tem casamento em crise, né? Palestra do pastor Cláudio Duarte. Então é um material assim, pessoal, muito bom. Se trata de um guia para a vida, né? À medida que você vai lendo o conteúdo, você vai saber exatamente como lidar para ter um namoro melhor, um casamento melhor, tá? Mesmo se você não tiver com problemas na sua relação, vai te ajudar a te orientar nas suas condutas, né? Para você ter um comportamento melhor, transformar a sua vida, tá? Vai te agregar bastante esse manual. Eu gostei muito, tá, pessoal? Então, você vai saber as virtudes, assim, que a mulher tem que ter, como você lidar melhor com os problemas, né? Sobre a mulher sábia que acredita que tem força para solucionar qualquer empecilho que ocorra no caminho. Então, eu gostei muito. É um e-book, assim, que realmente vale a pena você ler, tá? Você mulher, mesmo se você não for casada, mesmo se você não estiver passando por uma crise, é autodesenvolvimento. Você vai evoluir, vai saber como lidar melhor com situações, tá? E então, pessoal, eu gostei muito e fica a dica aí pra vocês. Só quero deixar alerta aqui pra vocês, pessoal, tome cuidado onde você vai estar adquirindo o Manual da Mulher Sábia, pois tem muitos sites, né, que estão divulgando e muitas vezes a pessoa compra, não recebe acesso, tem que tomar um certo cuidado. Eu tomei bastante cuidado e precaução na hora ali de realizar a compra para comprar no site certinho, recebeu o meu e-book, tá? Corretamente. Então, pessoal, eu vou deixar o site oficial que eu adquiri aqui na descrição do vídeo para quem quiser, tá? O site está aí, foi onde eu comprei, eu recebi o acesso de imediato no meu e-mail. Você já consegue fazer o download aí no seu e-book, consegue acessar no celular, no computador, tablet. Você vai conseguir ler, eu tenho certeza que esse Manual da Mulher Sábia vai te ajudar e vai acrescentar muito aí na sua vida. Então foi esse o vídeo, eu espero que eu tenha ajudado. Qualquer dúvida que você tiver, pode mandar aqui nos comentários que eu respondo. Fiquem todos com Deus e até a próxima!